was lost, I was lost without any direction. Had a line so many times, but I needed attention. No matter what I say, no matter my regrets, things still been said and done. There's not a part of me that wants to say no. But I have realized I had to let go. Oh, oh, 'cause something's broken and I'm the reason. It's not that easy knowing you'll do better without me. Without me. Tried, yeah, to become better. But I'd lie again if I said it, it'll last forever. I know I make mistakes, it's just the way I am. That's why you have to know, yeah. There's not a part of me that wants to say no. But I have realized I had to let go. Something's broken and I'm the reason. It's not that easy knowing you'll do better without me. Without me. Without me. Oh, oh, oh. Out of all my mistakes, hurting you is the worst. I admit I was wrong. Tão contente de conseguir colocar aqui, ó, Brita, gente, Brita. Pra quem lembra, que pacou aqui, diz oi aqui pro pessoal, Agatha. Diz pro pessoal, diz oi. A galinha tá solta. Então diz oi aqui pro pessoal. Oi. E olha a minha mesa, gente, como que ela tá. Recheada de mudinha. O Éder foi na casa de um vizinho nosso aqui para resolver algumas coisas lá com ele. Cheguei lá, pensa no paraíso das mudas na casa desse nosso vizinho. Nossa, não sei quantos alqueires lá e todos recheadinhos assim de mudinha, né? A minha mãe sempre dizia, quer saber se você está envelhecendo é quando você começa a pedir muda na casa dos outros. E eu bem cara de pau fui lá e pedi para ele. Eu falei, será que você podia me arrumar uma mudinha? E eu voltei com tudo isso aqui. Meu senhor amado, isso aqui é muda para um ano para plantar, né? Mas aí eu tenho que cuidar muito bem delas agora para que não morram, né? E aí eu vou mostrando elas ali para vocês. Eu não sei a qualidade de todas, o nome, né? Então, se vocês souberem, podem colocar aí nos comentários, tá bom? Vou começar por essas aqui, mostrando para vocês. Olha que mimo, gente. Olha que coisa mais linda. Tem umas florzinhas saindo do meio dela. Ó, esse aqui é um tipo de cactus, isso eu sei. Ó, parece uma teinha de aranha, mas na verdade são várias e várias... Tipo espinhos, assim, ó. Só que parece uma teinha de aranha. Olha os minúsculos aqui, olha. Que coisa mais fofa. Aí, esse aqui também tem que cuidar um pouquinho, que ele é mais espinhudinho. Ó, esse aqui eu já tive aqui em casa. Essa daqui caiu de algum lugar, mas eu sei que dá pra fazer uma mudinha, então vou fazer. Esse aqui, ele tinha tanto lá na casa dele, e eu acho coisa mais linda. Que é, tomara que aqui em casa eu consiga, eu tenho uma mão boa pra plantar, né? Porque eu não tenho mão muito boa, né? E eu sei que tem esse negócio de mão. Essa aqui é aquela coraçãozinho, sabe?
Ó, é um tipo de suculenta, ela vem junto até com a batatinha ali dela. Quer ver por que que o nomezinho dela é esse? Porque são vários, vários coraçõezinhos. Olha. Bob, para! Gente, aqui o nosso rancho, quando a gente se mexe, como foi o Éder que fez, ele não é muito firme. Então, quando a tela tremer, é porque a gente tá se mexendo demais. A gente vai ter que refazer esse chão, sabe? Mas por enquanto tá assim. Ó, são mini, coraçõezinhos. Olha a delicadeza disso. Muito fofo, né? Aí aqui tem essa daqui, que essa daqui eu também já tive. Essa aqui é muito bonita, também gosto. Aqui ele me deu uma mudinha de mini araçá. Mini araçá. Essa aqui também é uma mini araçá. E essa daqui ele não sabia me dizer o nome, mas ele falou que é mini também e é uma arvorezinha. Essa aqui são aquelas suculentas que, se eu não me engano, o nome que é de pedra, que coloca sobre a pedra. Essa eu também já conhecia. Olha cada cabeça linda. Essa daqui ele falou que tá meio feinha, mas é só ir tirando as folhinhas que estão feinha, porque ele não tem tempo para cuidar do jardim dele. Gente, um jardim gigantesco. Só que ele não tem tempo, sabe? Ó, essa aqui é uma muda bem grande, ó. Olha que coisa mais linda. Claro, daí. Aí aqui, gente, tem dentro. Eu já coloquei aqui na água, mas tem várias. Essa daqui, ele disse que dá uma, tipo uma palma assim, branquinha, tipo lírio da paz, assim. Aí tem um que ele disse que é coração, dá um coração bem bonito. Essa daqui é aquela malva, né? Aí aqui tem várias, ó. Olha, essa aqui também é de vaso, é muito bonita. Essa eu vou plantando e aí eu vou mostrando para vocês, porque olha, nem eu sei direito. Olha essa aqui, que linda também, toda manchadinha. E aí o vaso, ele me deu um vaso inteiro, mas ele disse que eu tenho que dar uma refazer, né? Porque Esse tá sujo. tá sujo, né? Mas a Sim. gente vai limpar e vai plantar. E Olha olha, essa aqui, que coisa mais linda, de delicada. esse palhaço tá fofinho, uma pipoca. Ela falou da folha desse jeito de pipoca porque ela quer pipoca, gente. Me deu uma cantada de pipoca. Menininha questionada por pipoca é a Ágata. A minha ajudante de hoje. Pôr um salzinho. Ah, que delícia! Quem quer pipoquinha? Quem E quer pipoquinha? daí que vai comer pipoca, e quer te dar pra comer A boca pipoca, suja dela de suco de uva. Estão servidos, gente. Eu tenho esses vasos aqui que são de barro, mas são antigos, nossa. É de antes da gente ter o terreno aqui do sítio, quando a gente morava lá no centro ainda. E aí eu vou reutilizar eles, porque eu já usei para várias coisas. Aí tem esses quebradinhos, mas eu também vou usar. Vou vendo o que que fica melhor, né, dentro de cada coisa. E vou mostrando aí aos pouquinhos para vocês. Eu vou começar pelo coraçãozinho, então, gente, que eu acho que é a mais delicada, que precisa de bastante cuidado, né? Ó, eu vou começar colocando pedrinhas no fundo. O fundo tá. Tem que ser um fundo que esteja furadinho. Um fundo que esteja furado. Eu só vou colocar um pouquinho de pedra. Aí vou colocar areia. Essa areia tá com um pouquinho de terra junto, para fazer uma drenagem bem boa. E aí só depois eu vou misturar a terra. E agora eu já vou colocar ela aqui. Acabei mudando, gente, o tamanho do vaso, porque eu acho que aquele vasinho pequenininho eu vou colocar para outra coisa. E aqui eu consigo colocar as duas batatinhas, ó. Turn the tide, let the water go where it wants to go.
hide. You can bury yourself beneath the stone. Somebody told me don't pretend, 'cause everyone could use a friend sometimes. Take some good advice. Take a breath. Let me be a part of something real. Someone said it's better when you hold on to a helping hand. Sometimes we could all use a friend. Bem especial, foi a Agatha que quis montar, ó. Eu coloquei uma inteira, como ela sugeriu, e essa daqui. Vamos colocar mais umas, Agatha. Opa. Gente, tá montando todos os vasinhos, olha. Vamos ver o que a gente vai plantar nessa, né? Eu vou botar flor, vou colocar pedrinhas. Deixa eu ver. Essa você plantou. E boneca pedrinha, tá lindo. Ah, que lindo. Mamãe vai te ajudar depois um pouquinho, tá bom? Mas precisa só uma coisa. O quê? Um toque. Um toque? O que você acha que você vai pôr? Muitas pedras de toque. Verdade, muitas pedras de toque. Um toque de amor cheio de pedrinha, gente. Não, filha, primeiro tem que pôr bem bonito aqui. Depois a gente coloca as pedras, tá bom? Quando a gente faz coisa que a gente gosta, né? E tá em casa, meu Deus, que uma hora voa, gente. Já tá de noite, já escureceu por aqui. E eu vou rapidinho ali dar comidinha para os cavalos. Vou mostrar para vocês como escurece rápido para cá. Meu Deus. Olha a escuridão. Vamos ver onde que ela tá. Paloma! Vem cá, vem comer papá. Vem, bebezinha. Oi, aqui ó, teu papazinho. Gostosa.
Gente do céu, já escureceu, olha aí, ó. E eu tô aqui mexendo com essas plantas abençoadinhas. Meu Deus do céu, não deu pra plantar nem a metade do que eu queria. E eu vou mostrar pra vocês aquilo que eu consegui plantar hoje, tá bom? Ai, deixa eu falar pra vocês, vocês viram que eu tô com cabelo escuro, gente? É meu cabelo natural, fazia muito tempo que eu não tinha. Quer dizer, antes eu tava com meu cabelo natural, mas nas pontas ele tinha bastante luzes aqui, sabe? Bastante pontas de luzes, assim, fazia uns 2 anos que eu tinha feito e ela tinha crescido a raiz, né? Aí agora o Éder cortou, fez um corte pra dar uma ondulada, né? Porque meu cabelo é cacheado. Hoje que ele tá mais lisinho, mas é porque eu fiz escovinha, assim, né? Eu tô natural, castanha natural. Na verdade, é um loiro escuro esse meu cabelo. Não estranhe. Deixa eu mostrar pra vocês aqui as flores. Olha que fofura. Eu fiz as misturinhas aqui, gente, conforme eu achei que daria, né? Mas gostei bastante. Tomara que muito bem-vindas e fiquem muito, muito, muito lindas. Olha. Essa aqui a gente fez, ó, coloquei um musguinho, musgo junto, fiz uma mistura. Aqui ficou os coraçõezinhos. Olha que gracinha. Essa aqui eu aproveitei o vasinho que tava quebrado, que eu tinha mostrado pra vocês. Vamos ver, né? Olha esse aqui que lindo, só de cactos. Esse aqui é o da Ágata. Aí ela que me ajudou a colocar, eu ajudei também, né? Coloquei mais algumas varetinhas ali. Ai, aqui tem uma que saiu. Ah, não. É assim mesmo. Achei que tinha saído, mas não saiu, não. E essa daqui, ó, que tá até com uns pendõezinhos ali, ó. Tomara que ela brote, porque ela é muito bonita. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje, gente. Que Deus abençoe a vida de cada um que está assistindo o vídeo aí. Não esquece de curtir, comentar e compartilhar para todo mundo para ajudar a gente. E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Tchau! Fui!